E aí, gente, tudo bem? Letícia Pazero aqui na Contigo. E todo mundo sabe que quando um novo serzinho chega no mundo é só alegria, né? E pra esse casal não ia ser diferente. O apresentador Pedro Bial e a jornalista Maria Prata viveram um dia bem agitado e lindo nessa última segunda-feira, dia 16, com o nascimento da filha Dora. Os dois já são pais de mais uma menininha de 2 anos, a Laura, mas o apresentador já teve outros relacionamentos antes desse com Maria e tem outros 3 filhos também, a Ana, de 32 anos, o Theo, de 21, e o José, de 16. Totalizando agora 5 filhinhos, né? Gente, haja espaço nessa casa, né? Mas deve ser super gostoso, porque a casa não fica vazia nunca. Tá todo mundo sempre alegre. Imagina o Natal e fim de ano como deve ser legal, né? Quer dizer, esse Natal já vai ser mega especial por ser o primeiro da Dora e da família aproveitando com a pequenininha. No Instagram, a jornalista comemorou a chegada da filha com uma arte feita por Rita Weiner, que tem o nome de todos os filhos do apresentador. Uma bela homenagem, né? Vamos combinar. Ela escreveu no post dos stories assim, ó: Dora chegou para aumentar nossa família grande e amada, com direito à vinheta de abertura da vida assinada pela tia Rita Weiner. Fofíssima, né, gente? Um tempo atrás, em uma entrevista para a revista Gol, o Bial falou um pouquinho sobre a sua família e disse que quis se tornar pai novo porque ficou órfão muito cedo. Então queria compensar isso de alguma maneira, né? E ele falou assim: não imaginava que teria tanto filho. Fiquei órfão de pai cedo e isso me fez querer ser pai mais novo para de algum jeito compensar. E olha que ele tá compensando direitinho, né? Porque são 5 filhos e ele ama cada um deles, disse até o quanto eles o renovam. Ele falou assim, ó: se você mantém o canal de diálogo aberto com eles, se renova constantemente. No caso da Laura, que é a filhinha de 2 anos do casal, que está na primeira infância, acontece algo mais profundo, porque uma criança nessa fase está em estado psicodélico o tempo inteiro. Nada do que ela vê é tão óbvio e eu pego a maior carona nessa visão. É a minha droga mais forte. E, gente, ele falando isso, dá pra ver que ele é todo babão pelos filhos, né? Um paizão mesmo. E eu tô aqui só esperando uma foto dos papais com a Dora pra ficar toda babona aqui desse lado também, né? E atualmente o ex-apresentador do Big Brother Brasil tem o seu próprio talk show na Globo, o Conversa com Bial. Recebe vários artistas pra falar sobre assuntos sérios e sobre a carreira. E o programa roda de segunda a sexta e na semana passada ele teve um convidado que tornou o programa um dos assuntos do momento. Na quinta-feira, dia 12, o apresentador recebeu Renan da Penha, que deu a sua primeira entrevista após sair da prisão. Então imagina a honra de ambos, né? De Bial por ter tido essa exclusiva, seu primeiro a entrevistar o DJ, e de Renan por poder dar entrevista para uma pessoa tão importante do ramo, né? Por mais que o programa já esteja bombando, os trabalhos do Bial que mais marcaram a sua carreira foi o BBB, que ele apresentou por 15 anos, e o Fantástico, que apresentou de 1996 até 2007. E ele tá fazendo um trabalho lindo com Conversa com Bial, e um trabalho mais lindo ainda, né, com a sua família. Tenho certeza que tudo pra frente, né, vai ser mais iluminado ainda na vida dele com a Dorinha agora, né, gente? E bom, ficamos por aqui por enquanto, mas a gente espera fotos da Dora, viu, Bial? Então não esqueçam também de curtir o vídeo e se inscrever no canal da Contigo, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Adeus. Adeus. Tchau.